Entre os eventos semipresenciais, este na Associação Médica do Rio Grande do Sul. Alcini é autor do livro SUS Nosso de Cada Dia, Memórias de um Martim Pescador e outro, Comentário sobre a Lei Orgânica da Saúde, 30 anos da lei. Por chamada de vídeo, Alcini explica que o livro SUS Nosso de Cada Dia fala da origem do SUS e da educação em Pato Branco. Um livro que me foi pedido para escrever sobre a origem do SUS no Brasil, como é que nós construímos o SUS no Brasil. Mas eu aproveitei o livro para contar a história também de Pato Branco, como é que a gente fez o polo tecnológico em Pato Branco e como é que a cidade deu um salto em desenvolvimento a partir de uma política de educação. Então, são dois assuntos: o SUS na saúde e Pato Branco na educação. E fiquei muito contente porque todo mundo que lê o livro se impressiona, me telefona, fazendo comentários. Então, acho que o livro vai ser um sucesso, se Deus quiser. O segundo livro, Comentários da Lei do SUS, é em parceria com Bárbara Mendonça Bertotti e Silvio Guidi. Eles me provocaram para escrever um livro junto com eles. Eu escrevi um capítulo e eles me disseram: seu capítulo é muito bom. Isso tem que virar um livro sozinho. E aí eu escrevi assim a partir de crônicas, contando episódios na construção do SUS. Alcini lembra do que o motivou a buscar alternativas para que todos os brasileiros tivessem acesso aos serviços de saúde através do SUS que ainda viria a ser implantado. Em Pato Branco, no inverno de 1976. Atendi uma mulher no fim da tarde. Um dia muito gelado, e ela me trouxe uma criança no meu consultório, lá na policlínica, morrendo. Uma criança indo a óbito por insuficiência respiratória. Eu vi imediatamente que se tratava de uma broncopneumonia gravíssima e dei uma bronca na mãe. Por que que a senhora não veio antes? Ela disse: porque de manhã os senhores só atendem quem paga a consulta e eu só tenho INPS. Eu salvei a vida da criança e costumo dizer que ela salvou a minha, porque daquele dia em diante entrou na minha cabeça que o Brasil precisava ter um sistema de saúde. Só 15% das pessoas no Brasil tinha carteira do INPS. As outras ou pagavam ou morriam. A mãe me disse: na minha rua só eu tenho INPS. E aí eu passei a entrar na administração da saúde. Fui em frente, me elegi deputado, fui escolhido, depois para ser constituinte. Colocamos o SUS na Constituição e aí, Ari, virei ministro da Saúde. E Deus me deu a graça de eu percorrer o Brasil inteiro, ouvindo gente sobre qual era o SUS que nós queríamos. 20% da lei foi vetada pelo então presidente Collor de Mello, de quem Alcini era ministro da Saúde. Lembra que ameaçou deixar o governo. Então, Collor, segundo Alcini, pediu para incluir novamente os vetos em uma outra lei. Nós fizemos uma outra lei com os vetos. E esses vetos geraram a Lei 8142, 8.142, que foi publicada em 28 de dezembro de 1990. Então, nós temos duas leis do SUS, a 8080 e a 8142, ambas de 1990. Não fosse o SUS, hoje o Brasil teria ainda mais dificuldades para enfrentar a pandemia, especialmente a vacinação. Temos 38 mil postos de vacinação. Quando nós tivermos a vacina, nós rapidamente vacinaremos o Brasil inteiro, graças ao SUS.